Olá, pessoal! Tudo bem? Prontos para mais um estudo? A expressão raiz quadrada de 5 menos 1 ao quadrado mais 20 sobre 5 menos raiz quadrada de 5 é igual a... Muito bem, para desenvolver a questão que foi proposta aqui no enunciado, nós vamos, entre aspas, abrir a primeira expressão, raiz quadrada de 5 menos 1 ao quadrado, e racionalizar a segunda expressão. Na prática, então, nós temos raiz quadrada de 5 menos 1 ao quadrado, que pode ser reescrita como sendo a raiz quadrada de 5 menos 1 vezes a raiz quadrada de 5 menos 1. Mas, já na segunda expressão, em que nós temos 20 sobre 5 menos a raiz quadrada de 5, vamos proceder à racionalização do seguinte modo. Vamos observar que o denominador contém 5 menos raiz quadrada de 5, que vamos repetir aqui como sendo 5 raiz quadrada de 5, tanto no numerador como no denominador, com uma sutil diferença. Onde nós vemos o sinal de menos agora, vamos escrever mais. Isto para que nós possamos nos aproveitar de um produto notável. Na sequência, nós vamos verificar essa relação. Bem, voltando aqui à primeira parcela, vamos continuar desenvolvendo a raiz quadrada de 5 menos 1 ao quadrado, fazendo raiz quadrada de 5 vezes a raiz quadrada de 5, resultará em raiz quadrada de 5 ao quadrado. A raiz quadrada de 5 positivo vezes 1 negativo resultará em menos raiz quadrada de 5. Menos 1 vezes a raiz de 5, menos raiz quadrada de 5. Finalmente, menos vezes menos é mais. 1 vezes 1 vai ser 1, ou 1 ao quadrado, se você preferir. Mas, vamos só deixar bem destacada aqui a referência de onde saíram essas expressões. E agora, veja que nós temos no numerador uma multiplicação que vamos apenas repetir. 20 vezes 5 mais a raiz quadrada de 5. Já no denominador, vamos realizar a multiplicação. Com 5 vezes 5, 25. 5 vezes a raiz quadrada de 5 mais 5 raiz quadrada de 5. E agora, menos raiz quadrada de 5 vezes 5, menos 5 raiz quadrada de 5. E, finalmente, menos a raiz de 5 vezes mais a raiz quadrada de 5 vai ser menos a raiz quadrada de 5 ao quadrado. E agora vamos ver quais simplificações serão possíveis de serem feitas já na sequência. Nós temos, voltando aqui ao primeiro conjunto de expressões, raiz quadrada de 5 ao quadrado, simplificamos a potência com a raiz. Como resultado, vamos ter apenas o número 5. Menos raiz quadrada de 5 menos raiz quadrada de 5, como aparecem duas vezes, é menos 2 vezes a raiz quadrada de 5. E mais o número 1. Mas, observe aqui no denominador da segunda parcela que nós temos 5 raiz quadrada de 5 menos 5 raiz quadrada de 5, que cancelam-se mutuamente. Vamos repetir, então, no numerador o 20 vezes 5 mais raiz quadrada de 5, e no denominador, repetir o 25, menos e simplificar a potência com a raiz, resultando apenas o 5. Aqui em menos raiz quadrada de 5 ao quadrado. Na sequência, continuando mais um pouquinho, observe que nós temos aqui o 5 mais 1, que vai ser 6, menos 2 vezes raiz quadrada de 5. E lá na fração, nós vamos repetir mais uma vez o numerador com 20 vezes o 5 mais raiz quadrada de 5. No denominador, 25 menos 5 vai ser 20. O passo seguinte envolverá repetirmos 6 menos 2 vezes raiz quadrada de 5. E podemos simplificar 20 dividido por 20. Logo,
vamos repetir 5 mais a raiz quadrada de 5. Caso você deseje, podemos organizar aqui a expressão antes de simplificá-la, escrevendo o 6 mais o 5 menos 2 vezes raiz quadrada de 5 e, por fim, mais a raiz quadrada de 5. Finalmente, nós vamos obter, então, 6 mais 5, 11, menos 2, raiz de 5, mais raiz quadrada de 5 vai ser menos, uma vez, a raiz quadrada de 5. E aí nós concluímos as simplificações possíveis. E se realizarmos uma busca nas alternativas da múltipla escolha, poderemos perceber que o item C se enquadra nesse resultado. Certo, pessoal? Muito bem, então. Com essa resposta, com esses pensamentos e considerações, chegamos ao final de mais um breve estudo. Desejo para vocês tudo de bom, muito sucesso em sua caminhada, que vocês sejam muito felizes. Se puderem e quiserem, voltem outras vezes. E se conhecerem alguém que também pode se beneficiar desses conhecimentos, fiquem à vontade para compartilhar. Tudo bem, então? Muito obrigado e até a próxima! Tchau!